pelo Não. colega, quem foi que te indicou para esse cargo de comissionado, candidato em São Sebastião, nessa administração que teve indício de corrupção? Não, eu não tenho nada a ver com índice de corrupção da administração. Quem me indicou foi o prefeito. Mas o prefeito é o que foi supostamente aí indiciado, saiu em todos os jornais. Ele era o teu amigo? O senhor pretende trazer esse grupo para algum Não, outro? eu trabalhei em São Sebastião em 2011, 2012, 2013. Eu não tenho nada a ver com a administração de São Sebastião. Eu atuei numa pasta de turismo e cultura na região sul. Agora temos que falar de Ubatuba. Nós somos a maior rádio digital com jornalismo regional do estado de São Paulo.